Oi gente, hoje eu tô gravando mais um vídeo e hoje é Round 6 e vamos pra cá gente que já vai começando, né? Gente, muito obrigado que vocês passaram de 10 visualizações, até gaguejei gente. Vocês passaram de 10, muito obrigado e como prometido tô jogando Round 6. E gente, eu quero que vocês se inscrevam e deixem o like. Porque estamos tentando chegar na meta de 10 likes. Seja player, seja player, seja player. Só player. E o pessoal aqui já é polícia. Eu vou empurrar aqui, né? Empurra. Vai ser batatinha frita 1, 2, 3 já. Gente, eu fiquei calado aqui porque eu tô muito concentrado. Ai, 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 passou muita gente ainda. Gente, quase que eu morro. Ui, passei na hora, gente, meu Deus. O povo tá passando ainda. Vamos empurrar, gente, pra eles não ganharem. Empurra. Ah, ainda faltava uma menina ali, gente. Vamos tentar matar ela, gente, pra não ganhar. Rápido, gente. Temos que ficar de circulação aqui, ó. Isso, fica no meio, gente. Fica no meio, não deixa ela ganhar. Empurra. Não, gente, ela vai ganhar. Isso, empurra. Todo mundo tá empurrando ela, gente. 10 segundos. Isso, gente. Vamos ganhar. Vamos ganhar. Vamos ganhar, gente. Ela vai morrer. Ai, gente, ela já tinha passado. Ah, ela já tinha passado, gente. Ah, não, ela morreu, gente. Na minha frente. Meu Deus, gente. Na minha frente. Ela foi morta. Que crueldade. Nossa, gente. Agora vamos correr. Esse jogo aqui, você não pode ficar com a madeirinha. Se você ficar, você perde. Até o tempo acabar. Aí, só que o menino já tá com a madeirinha que eu não vou ficar perto dele, não. Eu não sou nem doido. Vou tentar chegar no meu máximo, gente. Pula aqui. Deu. Pula aqui. Pula aqui. Pula aqui. Pula aqui. Pula aqui. Ai, meu Deus, eu sempre caio. Gente, como os povos só tá parado, esse cara menino já morreu. Ó, tem dois caras do mesmo jeito. Eu acho que eles são irmãos, gente. Gente, quem tiver com uma setinha verde, assim igual esse homem aqui,
É o pegador, ele tem que pegar a gente. Olha, ele tá ali, o menino, ele tá vivo. Ui, o menino tá vivo ali, ele vai querer me pegar. Ui, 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 ui. Vamos pular aqui, pular aqui, pular aqui, pular aqui, pular aqui. Eita, eita, gente, eita, eita. Ai, meu Deus, ele tá aqui, gente. Corre, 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 corre. Ai, meu Deus, gente, corre, corre, corre. Tava bem ali, gente. Vocês viram, tava do meu lado. Se eu tocasse em mim, eu ia morrer. Gente, eu vou empurrar ele aqui, porque ele tá muito perto desse negócio aqui. Como já tá acabando, eu já vou perto deles. Olha ele aqui, ó. Você morreu. Ha, ha, ha. Você é péssima. Parabéns por chegar tão longe. Nossa, a gente só jogou 2 fases. É hora de descansar. Ai, gente, é agora que vai começar a bater. Boa noite, bons sonhos. Ai, meu Deus. Ai, gente, eu vou lá pra cima, que é o melhor jeito, gente. Eu não vou arranjar a briga, não. É, vou ficar aqui. Só que quando começar, eu vou pular pra lá. Aí ela quer me bater, ó. Sai, menino doida. Sai, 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 sai. Sai, sai, sai. Eu vou ficar pulando, gente, porque assim não chega perto de mim. Ai, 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 socorro, socorro, socorro. Ainda bem que já tá nos 80 minutos assim, não chega perto de mim. Ai, aqui é tão bom, gente. Não tem como ninguém me atacar. Quando faltar 50 segundos, eu vou ficar muito feliz, porque vai ser menos de 1 minuto. Ainda tá 1 minuto e 20, agora tá 1 minuto e 15. 1 minuto e 14, 1 minuto e 12. Eita, gente. 55 segundos. Ai, o menino vai querer me bater. Sabe, pra tu ver que eu dou um tapão na tua cara. Gente, eu não vou arranjar a briga, mas se vierem... Eita, gente, olha o tanto que morreu. Ai, ai, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Tira o negócio da minha mão. Gente, olha o tanto que morreu ali. Meu Deus, ali é parece que é o corredor da morte. Você chega ali, seu pessoal já... Eita, mataram um aqui na minha frente. Meu Deus. Corre, corre, gente. Corre, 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 corre. Mataram bem na minha frente. Ah, ele tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Sobe aqui, sobe aqui. Pula aqui. Ai, meu Deus. Corre, corre. Corre, menos de 15 segundos. Menos de 10. Obrigado, Jesus. Menos de 10. Ai, socorro. O povo tá querendo me pegar. Agora eu vou pra frente, porque não tem como eles me matar em 2 segundos. Ah, passamos. Eita, gente, olha o tanto que morreu. Meu Deus, morreu só 2. Morreu 3, gente. Eita, essa é a parte mais difícil. Vamos ver qual que eu vou pegar. Corte o cookie nas linhas a seguir. Se o cookie quebrar, você será eliminado. Gente, meu Deus. Eu peguei o guarda-chuva, gente. Ai, gente, eu tô tremendo. Eu vou por aqui. Vou devagar. Ai, gente, morri. Ah, morri não, gente. Ah, morri, gente. Meu Deus. Ah, eu peguei o guarda-chuva. Ah, eu vou tentar reviver. Será que é de graça? Não, óbvio que não é de graça. O povo sobreviveu, gente. Meu Deus. Retornar ao lobby. Vamos retornar, né? Eu peguei o guarda-chuva, gente. Ah, tem como reviver?
De graça, tem um revive aqui. Gente, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like e se inscreve no canal. Tchau!